O Atlético teve 8 novidades em sua formação titular para o jogo contra o Antofagasta no Chile pela 3ª rodada da Copa Sul-Americana. Uma delas, o zagueiro Gabriel Noga, de 20 anos, que disputou sua primeira partida pelo Dragão. De quebra, marcou o seu primeiro gol com a camisa rubro-negra. Fiz o gol, mas saí triste com o resultado. Queria muito estar aqui falando sobre a vitória, né, mas infelizmente não aconteceu. Agora é focar que sábado já tem outra guerra pelo Campeonato Brasileiro. Arrumar o que tem que arrumar e sair de lá vencedor. O defensor, que está no Atlético emprestado pelo Flamengo, garante que não faltou entrosamento, mesmo com a formação tendo sido utilizada pela primeira vez na temporada. A gente nunca jogou junto, mas a gente tinha as ideias claras para poder aplicar no jogo. Conseguimos aplicar, fomos infelizes em algumas finalizações, mas agora, como eu disse, arrumar o que tem que arrumar, que sábado já tem outra guerra para a gente voltar a vencer. Segundo Noga, o problema do Atlético na virada sofrida em Antofagasta foi outro. O erro, porém, não poderá se repetir contra o Cuiabá no próximo sábado, pela 4ª rodada do Campeonato Brasileiro. As lições que ficam, as oportunidades que a gente tem que fazer os gols, ser consistente, ser mais consistente lá atrás e voltar a buscar a vitória. Do Chile, a delegação atleticana viaja para a capital mato-grossense. Após preservar os titulares, o técnico Humberto Louser terá força máxima para buscar sua primeira vitória no Brasileirão.